é Vitor Onof, tenho 28 anos de idade, sou coordenador do Afro Reggae aqui em Vigário Geral. Vigário Geral sempre foi uma favela muito conhecida pela questão da violência. Em 93, exatamente 29 de agosto de 1993, houve uma chacina em Vigário Geral, onde de fato iria mudar toda a história de Vigário Geral. Um mês após essa chacina, um grupo de amigos resolveram começar a desenvolver um trabalho aqui dentro da favela de Vigário Geral. Era onde começava a história do Afro Reggae dentro de Vigário Geral. Há 10, 15 anos atrás, a favela de Vigário Geral era um lugar onde não existiam oportunidades. Né? Eu sou nascido e criado aqui na favela, e não só eu, como outras crianças e jovens na época, a única coisa que a gente tinha a se espelhar era o tráfico. Logo com a entrada do Afro Reggae, essa história veio a mudar, porque assim, de verdade, começaram a acontecer oportunidades. O Afro Reggae começou com uma oficina de reciclagem de lixo, depois percussão, dança, capoeira. Eu comecei já fazendo essas oficinas dentro do Afro Reggae. Então, assim, na verdade, a existência do Afro Reggae hoje, em Vigário Geral, em Parada de Lucas, no Complexo do Alemão, no Morro do Cantagalo, em uma parceria com o Jardim Cisane, Jardim Nova Era, em Nova Iguaçu, isso é um momento de possibilidade de que crianças e jovens possam, de verdade, estar fazendo atividades culturais, que aí está dividido entre aula de dança, percussão, capoeira, grafite, basquete de rua, né? Várias atividades, informática, várias atividades. Então, assim, hoje, de verdade, essas crianças e jovens têm a oportunidade de não estar, de verdade, se envolvendo com o tráfico ou com algum tipo de outra coisa que seja errada.